Dirige. Naquele dia, na estrada, foi mal ter te deixado sozinho. Se eu tivesse aparecido, tu ia ficar aí pra sempre. Né? Até que essa é bom. Mas eu tenho que te levar, né? Meu filho não agiu de má fé. Vocês já conhecem meu filho como é. Então ele trouxe a menina pra gente alimentar ela. O que tu faz por aqui? Apresenta macaxeira, milho, feijão. Negócio de alimento. E ele também é bom fabricante, pega e se esconder, né?